Ah, sim. Sétimo andar, por favor, é só me acompanhar. Pode ir. Tá, obrigada. É só apertar aqui no sétimo, tá? Boa sorte. Até já. Por favor, é só me acompanhar. Podem ir, tá? Aqui, ó, pode apertar aqui no sétimo andar, por favor. Boa sorte. Até já. Pega perto.
Deus do céu! Que é isso? Ah! Thank you.